pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, é o seguinte, hoje, se Deus quiser, a gente vai terminar esse calcário nessa área, tá? Pois as outras áreas a gente precisa mexer nas bases para depois fazer o calcário. E hoje eu vou deixar o Fernandão aqui trabalhando, porque eu tenho tem duas visitas hoje lá no galpão para mim. Uma visita é o pessoal do Sicoob, que eu tô até com o bonezinho aqui, que a gente vai falar sobre a Verdona, tá? Daí eu vou lá, eles acabaram de chegar, meu pai veio buscar eu aqui, ó, meu pai tá aí, veio buscar eu. Bom, vocês vão acompanhar o dia, nem eu sei como que vai ser esse dia direito, mas acompanha aí com nós, vamos ver o que vai dar. A gente vai conversar lá da Verdona, tem alguns assuntos pra tratar, vocês vão comigo e depois a gente vai voltar aqui pra terminar. O Fernandão soltou o serviço lá e vai ficar carregando com o T6 e aplicando com o Plus 90. E daqui a pouco a gente tá de volta aqui também, beleza? Partiu e vamos começar mais um dia. Galerinha, cheguei no galpão. Olha quem tá aqui. Bom dia, Dalton. Beleza, pessoal? Ô, Dalton, você vai... Vamos fazer mais um financiamento? Um financiamento? Vamos. Dá pra dar mexer, sim. Galera, brincadeira à parte, o Dalton veio aqui fazer uma visita pra nós. Você sabe que o Sicoob é um parceiro nosso. Quem acompanha o AgroCast, né? Que faz um tempinho que a gente não vem fazendo. Ó, Dalton, depois que começou esse negócio de feira, cara, virou uma correria, cara. Correria, João. Uma correria que, nossa senhora, não tem tempo, ninguém tem tempo, ninguém tem agenda. Um viaja pra cá, outro viaja pra lá. Tá feia a coisa. É, inclusive esse ano aqui, pelo que a gente tava conversando, a gente encontrou na AgriShow, né? Na AgriShow. Copa Campo, depois na... Na AgriShow. Na AgriShow eu fui fazer uma visita pra ele lá. E na correria também, que eu acho que fiquei uns 10 minutos lá, né? É, foi muito rápido. Só pra ganhar um bonezinho, ó. E hoje ele veio dar uma olhada no galpão, né? Você sabe que o pessoal do Sicoob é nosso parceiro, tanto aqui no canal, como também no... Já é um parceiro meu, ó. Ó. Dia a dia, né? Faz uns 20 anos já, Dalton, já com meus pais, acho que faz, ah, né? Ah, faz mais até. Faz mais, acho, né? Faz mais. Faz acho mais. Que é 80 e alguma coisa a conta. Nossa senhora. Então, faz muito, muito tempo, né? Eles são aqui de Piracicaba, você fica em Piracicaba, né, Dalton? Eu rodo, né, João? Acabo estando nas agências que vão demandando. Sim. Daqui, inclusive, a gente vai pra agência agora lá de Sumaré. Sumaré. Ah, então vocês estão fazendo um tour hoje. Tem uma rota aí pra gente cumprir até o fim do dia. Entendi. Então é isso aí, galera. O Dalton veio dar uma olhada no galpão. Você tinha visto já o galpão antes, Dalton? Eu tava acompanhando, né, João? Até eu fiquei confuso a última vez que eu tinha vindo, porque eu não sabia se eu tinha vindo ou se eu tava mesmo acompanhando. Porque tá. Na minha cabeça eu vi até o cara espalhando concreto, mas foi por causa dos stories, né? Quer dizer que então tá dando certo. É, o metaverso. O metaverso. Já tamo... Ai, meu Deus do céu. Mas é legal, João, ver essa evolução, esse crescimento, as coisas acontecendo, acompanhar os perrengues do dia a dia, que a gente sabe que o produtor luta, né? Sim, com certeza. Estamos aí numa situação de Selic muito alto, o produtor em cima do muro, pensando vou, não vou. Por outro lado, né, a gente sente alguma pressão aí do próprio mercado, segmento de máquinas. Ó, você tem que fechar a máquina, porque senão não vai vir. Ainda tem falta, né, de componentes, ainda tem demora na entrega. Plano safra novo chegando, então é um Quando um sai momento... o plano safra novo agora? Lança julho. Julho, então daqui um mêsinho... Julho, começa... Já. Ele já deve estar sendo planejado. Você acha que vai baixar as taxas? O que você acha? João, eu acredito que não vem mais nessa situação aí de um dígito só. Tá. Eu acredito que a gente esteja apontando para os dois dígitos, porque a Selic está prevista para 13,5. Entendi. Quanto que o governo vai conseguir subsidiar disso é que a gente ainda não sabe. Hoje já está no 17, hoje, né? 16? É, hoje, a depender do prazo, vai estar variando de 14 até 16, 16,5, depende do... E o pano pode ser que fique um pouco abaixo disso aí. Pode sim. Entendi. Pode sim. O ano, quando a gente fez o do P90, a gente tava falando de 7%, né? Isso, 7,5. 7,5. E a gente achava já meio puxado, isso, né? Mas é o momento, né? Falta de máquina, falta de peça, taxa Selic. Sim. Né? Juros altos. Tá... O remédio para a inflação é aumento de juros, né? Sim. Foi o que aconteceu do ano passado para cá. Lançou-se o plano safra com uma Selic de 3,5%, aí a menor taxa era 4,5%, praticamente o governo subsidiava nada. Certo. O ano passado foi correndo, a Selic subindo, de repente o governo precisa subsidiar muito e trava o plano safra, né? Entendi. O pessoal vai lembrar aí, em fevereiro travou, não existia mais nada disponível de linha subsidiada. Aí veio uma medida para destravar, mas destravou um pouquinho o custeio muito discretamente. Certo. Então, uma dica que você pode deixar, ou que a gente pode deixar o pessoal, então, que agora que está pensando em fazer um financiamento de alguma coisa, esperar até julho, né? É, fazer conta, né? Se ele está com desconto bom,
por vezes compensa fazer o financiamento agora. Certo. Senão, se ele tem uma previsão de entrega, dá para ele pensar em esperar, ou mesmo se planejar com a parte de consórcio, né? São produtos que a gente tem lá e para quem está se planejando, tem um tempo aí, está com uma taxa muito, muito adequada. Aí está na taxa, na casa de um dígito só. E galera, eu convidei o Dalto para vir estar aqui, está vindo aqui, e eu vou convidar todo mês, eu quero que ele venha aqui participar de um vídeo nosso, no nosso dia a dia, para falar um pouco para vocês sobre essas questões, financiamento, investimento, que pode ajudar nós no dia a dia, porque eu acho que falta... realmente essa parceria, né, entre os agricultores, a linha de crédito, os bancos, para a gente poder fazer os melhores negócios e também para seja realmente um parceiro, não é verdade? É informação de qualidade, né, exato. João? Eu podia, direto da fonte, né? Se eu chegasse para você falando, ah, chega e financia, não é essa a ideia, né? Sim. É colocar todas as opções na mesa, colocar o cenário na mesa, sim, para daí avaliar realmente o que está valendo a pena, o que não vale, dá para esperar, não dá. Seguinte, pergunta que não quer calar. Dá financiamento pausado? Se eu for financiar a S430, eu consigo financiar ela? Essa máquina é 2019. 2019. Né? Ela ainda está enquadrada assim nos limites aí de financiamento da nossa política. Até que dá? Até qual ano que eu consigo? O João, depende muito mais do estado de conservação da vistoria que a gente faz. Tá, então tem que vir fazer uma vistoria, sim, e ver. Sim, então, sim. Tá, então ela se enquadra. Sim, se enquadra. É, o chassi está batido certinho, capaqueta. É uma máquina que está bem, bem legal, né? Você tem poucos afazeres aí nela. Então quando você vai ver para financiar, então eu consigo financiar usado. Então você vai, você faz uma vistoria, você tira a foto da plaquinha, tudo certinho. Sim, sim. E daí você vai ver lá, se enquadra dentro do banco lá. Nossas políticas. Tá, se daí se enquadrar, você consegue fazer financiamento igual se fosse uma máquina nova. Sim, a gente consegue fazer a recomendação de que é possível financiamento, que a máquina está em bom estado, e aí isso vai seguir um fluxo da esteira de crédito para aprovação. Tá. Se não a gente indo fazer, a gente pede para que alguma empresa faça esse laudo, essa conferência do chassi, bata as fotos para a gente ter uma ideia de como que está o bem a ser financiado e se cabe. No caso aqui, cabe tanto para a máquina quanto para a plataforma. Ah, né? Tá. São financiamentos à parte. Daí faz financiamento à parte. Isso. Eu não consigo financiar, no meu caso, só os dois juntos. Vai sair no mesmo contrato, só que um item é a máquina, outro item vai ser a plataforma. Entendi. Então, pessoal, ó, uma dúvida que eu tinha, um dos motivos do Dalto estar vindo aqui, para a gente conversar um pouco mais sobre isso. Logicamente que vamos conversar agora no privado. No privado, mas acho que é legal ressaltar isso para vocês sobre a questão de financiamento de usado, porque às vezes você fala, pô, será que dá financiamento, será que não dá? Se tiver enquadrado nas políticas... Sim, fazendo sentido para o produtor e dando segurança para a cooperativa, a gente quer fazer um negócio, sim, João. E é um dos casos, né? A máquina está legal, agora é só colocar no papel como fica isso desenhado, né? O escopo disso. E a visão, hein? Ficou legal. Ficou top, né? O plano de fundo ideal para mim falar de assuntos relacionados ao agro. Ao, né? Agronegócio. Turminha, a gente subiu aqui para o Dalton ter uma visão aqui de cima. E aproveitar, Dalton, deixa eu perguntar uma coisa para você. Agora essa época o pessoal tá vendendo soja, eu tô vendo o mercado todo dia, o mercado tá uma loucura. O bushel sobe, desce dólar, o dólar sobe, o bushel cai, e você não sabe se vende, se não vende, e assim vai. Hoje, assim, você trabalha lá no Sicoob e tal, o que vocês estão orientando com investimento? O que seria ideal? Eu estou perguntando isso porque a gente recebe esse montante, às vezes o agricultor não sabe o que faz, põe na poupança ou deixa na conta corrente e vai distribuindo e poderia estar ganhando dinheirinho. Sim. Então, o que vocês orientam para agora que está vendendo soja, recebendo,
Qual é o investimento que vocês estão de olho lá? O que vocês orientam o agricultor a fazer? Na Cocrea, a gente conversa com o produtor no sentido dele entender também o cenário. Como a Selic está alta, a renda fixa é uma ótima alternativa. Então, a gente vai conversar em que sentido? Qual que é o recurso que ele precisa, que é o fluxo de caixa? Qual que é o recurso que ele pode travar por mais tempo, né? Deixar realmente reservado? E qual que é o tempo que ele pode deixar isso também lá reservado? Certo. E aí a gente vai fazer uma composição em cima da renda fixa. Então a gente vai ter letras de crédito da agricultura, letra de crédito imobiliário, a gente tem o nosso RDC, inclusive na modalidade de resgate automático, sim, né? Então a gente diversifica em cima da renda fixa. E tem investimento com garantia, né? Normalmente tem gente que é muito conservador e tem medo de pôr investimento, sim, né? É, a gente está falando aqui de renda fixa e que ele, no final do período, depois de calculado, é aquilo que ele vai ter. E o que influencia na rentabilidade é o volume e o prazo que ele vai deixar aquele recurso reservado. O legal é fazer a composição mesmo, porque por vezes ele coloca lá tudo no resgate automático, sendo que ele poderia deixar alguma coisa em um pós lá, para resgatar daqui um ano, dois, três, com um índice de rentabilidade melhor, né? Bom, então, pessoal, acho que é isso. O Dalton veio fazer uma visita aqui para nós aí, para a gente tirar algumas dúvidas, principalmente sobre a Verdona, tá? Agradecer. Opa, é que vocês têm muita informação e acho que é legal todo mundo tá por dentro disso. É igual você falou para mim em cima, né? A hora que é a principal hora, a hora que você pega o seu retorno que você conseguiu vender e dar essas safras, tem que saber o que fazer para você não passar perto, né? É o final do trabalho de um ano inteiro, é nesse período, né? É o momento do produtor tirar um tempinho, procurar a gente lá na Cocrê, sentar com o gerente, para o gerente abrir a planilha de simulação e fazer o planejamento do que ele conseguiu ganhar no ano todo, né? Sim. O dinheiro suado agora vai conseguir uma certa rentabilidade aí, considerando essa Selic alta e com muita segurança. Sim. E eu acho importante trazer esse tipo de conteúdo para vocês, pessoal, porque eu conheço muito produtor que tem medo, tem receio de fazer investimento, aí pegou o dinheiro, deixa o dinheiro parado e vai pagando conta. Dá para você fazer o seu dinheiro render um pouquinho. Dá, né? Dá. E te ajudar aí, principalmente agora a taxa Selic está alta e você vai conseguir até... Você falou que mais ou menos aí perto de 1% do rendimento. Já, né? Existem linhas de investimento que bate 1% ao mês. Então, considerando que cooperativa é um negócio que depois da apuração do resultado devolve as sobras, inclusive caiu a sua lá, sim, na conta, considerando isso, a nossa CDI, lá, a porcentagem relacionada a ele, que paga, é muito interessante. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, vou deixar aqui para vocês o Insta do Sicoob Cocrê. Entre em contato com eles por lá, eles respondem vocês lá nas redes sociais. E também estou deixando no primeiro comentário fixado 0800. Se alguém tiver dúvida, quer saber um pouquinho mais e tal, né, quer ter essas informações de perto e conversar, acho que é legal essa oportunidade. Bacana. Chique. Nos procure, a gente quer conhecer o negócio dos produtores, a gente quer fazer parte do crescimento e é para crescer junto. Show de bola. Tamo junto. Meus amigos, terminamos a calagem nessa área aqui. Agora o próximo passo são as outras áreas, mas as outras áreas a gente vai fazer as bases largas que vocês viram nos vídeos passados, que a gente demarcou pra gente fazer a base larga, tá? Tem um trenzinho para chegar aí pra gente fazer base larga, então fique ligado nos próximos vídeos, tá? T6-1 tá lá, show de bola. P90 tá lá, o Fernando tá acabando de regular as coisas, certo? E é isso aí, agora vamos voltar pro galpão. Essa terra aqui, agora o próximo passo dela
tanto essa como a outra que vocês viram, fazer uma dessecação, tá? Que tem um pouquinho de grama ainda. E depois a gente fazer uma cobertura de solo. Não sei se vai ser só milheto, se vai ser milheto com alguma coisa. Vocês vão ver aí, ó. Mas a aplicação ficou chique. Top de linha. Mais uma pra conta? Alisou esse aqui. Já era. Agora, tá falando pessoal, só falta nós dessecar aqui e plantar o milhetão, né? É. Deixar o pau torar. Fazer a cobertura aí. Fazer a cobertura. Então os próximos passos é dessecar e fazer cobertura. Só que antes, pessoal, a gente vai mexer com base larga. Tem um trenzinho pra chegar aí, né, Fernando? É. Então vocês vão acompanhar e depois, se a gente fizer base larga, a gente vai voltar de novo no calcário, gesso e pó de rocha, o MR4, naquelas áreas que a gente vai fazer a base larga, tá? Então tem bastante serviço ainda. Mas o Mike, vamos dizer assim, a maior parte... Não, metade foi, né? Tem metade ainda. É. Metade. Tem mais metade ainda. Mas é isso aí, devagarzinho a gente vai fazendo, vocês vão acompanhar. Partiu, pessoal. Eu com a minha marmita voltando. Vamos embora pra casa. Que esse serviço já era, graças a Deus. Agora só os próximos. Vocês vão acompanhar. Damn.